Três homens presos na manhã deste sábado aqui na cidade de Rosário. Veículo também apreendido pela Polícia Militar do 27º BPM. Viaturas de Axixá, de Morros, com apoio aqui da viatura da cidade de Rosário. Eles invadiram uma residência no período da manhã, por volta das 10 da manhã, na cidade de Bacabeira. Fizeram uma família refém, seis pessoas da mesma família, dentro de casa, roubaram celulares e também uma televisão. Estão sendo apresentados neste momento aqui na Delegacia de Polícia de Rosário. Mas antes, deixa eu falar aqui com o proprietário da casa, que foi surpreendido por esses três elementos. Meu filho estava cortando o cabelo lá na casa do vizinho lá, que é próximo lá do conjunto, lá no Bacabeira. E ele, o portão estava aberto, ele entrou. Quando ele entrou para chegar em casa para conversar, uns 15 minutos depois eles invadiram. O Moreno entrou com arma e punho logo, 38 na mão, já foi logo fazendo a gente de refém. A gente ficou, ele mandou a gente ficar tudo deitado no chão, na varanda mesmo, deitado. Ameaçaram até o cachorro, para me calar o cachorro, porque o cachorro deu logo alarme, que estava lá com a gente conversando. Eu, meus filhos, minha esposa, ficaram tudo deitado lá, do jeito que eles pediram. Também eles não falaram que não ia fazer nada, só para se aquietar, que não ia mexer, só ia levar os bens materiais. Recolheram logo o celular que ele pôde recolher, queria invadir a casa toda. A gente disse que não, só tinha essa televisão aqui. Arrancaram a televisão lá do painel da sala. Está ficando preso, mas ao mesmo tempo está pior sendo preso, né? Porque a gente está de tudo que é segurança, mas a gente está passando por isso. O contorno que eu passei com minha família, nunca passei na minha vida. E nunca já tive que, da minha família que já passou, só assalto mesmo na rua normal. Mas hoje, dentro de uma casa, família, onde nosso lar, nosso bem-estar acontecer isso, é muito triste. Aí, portanto, a fala do proprietário da residência, que graças a Deus não aconteceu absolutamente nada. E agora iremos chegar nos três acusados, nos três conduzidos aqui dentro da delegacia para ouvir o que eles têm de dizer a respeito deste crime. Tinha duas armas ou não? Rapaz, não tinha arma nenhuma não. Só o mano mesmo, né? Só é. Que hora é lá? Sou lá do São Luís. Eu vi dizendo aí que é bastante homem para assumir que é só uma arma, né? É, só uma arma mesmo. E aí meteram o bicho só em Bacabeira e achar mesmo? Só em Bacabeira. E acharam só uma tentativa, né? Não deu certo. O veículo de quem é? Rapaz, do veículo é do mano aí. É, né? Como é teu nome? Meu nome é Gugu. Tu já tem passagem? Já. Tem passagem de quê? Tráfico. Tráfico também. Pessoal, tá tudo coradinho, João Paulo? Moro lá no Ipaze. Ah, no Ipaze, né? Ah, vi lá do Ipaze pra lá, pra dar o rolê lá naquela área. E eles aqui, como é teu nome? Yuri. E aí, Yuri, tu já tem passagem? Tem não. E primeira vez? É. O veículo é teu? É. Da tua propriedade mesmo? Uh-uh. Só uma tentativa lá em Axixá, eu consegui? Nossa. As vítimas estão dizendo que tinha duas armas, só uma mesmo? Só uma. Não sim. Teve duas, não? Uh-huh. Não teve violência contra as pessoas? Não. Teve não, né? Perderam aí para o pessoal da polícia também. E esse aqui, tu já tem passagem? Eu não quero falar nada não. Quer falar nada não? Tu é lá de que área? Lá do Coroado. Lá do Coroado também, né? Daquela área lá, né? É. Beleza. E tu é de que área? Sou da mesma aí. Da área lá, né? Aquela região do João Paulo e Corado também, né? Do Coradinho, naquela região. Tá aqui a galera. Eles estão dizendo que são somente uma arma de fogo que está sendo apresentada aqui pela Polícia Militar. Informação que eles estavam uma tentativa de assalto em Axixá e conseguimos fazer o cerco e capturá-los. Já tinha informação que tinham assaltado em Bacabeira? É, uma tentativa, uma denúncia. Uma denúncia, né? Denúncia não. Não, foi registrada uma ocorrência de Bacabeira e também uma denúncia de Axixá. Aí a gente fechou o cerco e conseguiu fazer. Abordaram o veículo. Exatamente. Já vem onde? Já bem aqui no. Depois de um bom tempo para cá. Depois de bom tempo. É, já em fuga o veículo. Já estava em fuga. É. A primeira informação é que eles estariam metendo o bicho lá em Santo Amaro. Não, a informação deles praticamente era despiste, né? Era uma questão de tirar a polícia despiste a polícia. Exatamente. Né? Aí o que acontece? Eles fizeram Bacabeira primeiro e depois vieram para Axixá fazer isso aí. Tentativa. Aí deu ruim. Aí deu. A gente fez o cerco e conseguiu. E as vítimas? As vítimas estão relatando que são esses três elementos com duas armas, né? E agora a gente conseguiu só capturar só uma arma. Só uma por enquanto. É, a gente eles fez. Negam, né? A segunda arma eles dizem que negam, mas a outra eles afirmaram que é deles. Esses são, por exemplo, a calça que ele usa para fazer, para mudar de roupa. Certo. Essa calça aí e esses bonés para mudar, descaracterizar uma tentativa e outra. Tudo para chegar e despistar
à polícia, simplesmente para mostrar, caso chegue a algum lugar, trocasse de roupa e rapidamente despistava a polícia. Mas a polícia foi mais esperta que ele, recuperou todo o material, televisão quebrada, infelizmente, né, já com a parte da frente quebrada, né, deve ser pelo corre que teve lá. E os três elementos da área do João Paulo, Coradinho e Paz estão sendo recolhidos nesse momento e autuados em flagrantes aqui na Delegacia Regional de Rosário. Com a imagem de Gabriel Carlos Afonso, para você, ligado aqui na TV Difusora, no programa Bandeira 2.